Você é um pacificador ou você é alguém que provoca mais mal-estar ainda? Você joga água ou joga lenha na fogueira? De verdade, você é uma pessoa que melhora o ambiente ou piora? Talvez você nem tenha ciência do quanto você é nocivo para o bem-estar do seu ambiente de trabalho, da sua família. Será que é o seu caso? Talvez você diga que não, mas eu queria te ajudar a pensar sobre isso. Fique comigo neste vídeo. Por enquanto, se inscreva no meu canal, toque no sininho para receber todas as notificações e, por favor, se você gostar do vídeo, me dá um like, copie o link do vídeo e manda para todos os seus amigos. Enquanto eu falo, vai escrevendo seu comentário aí no vídeo, porque isso ajuda demais para que as pessoas queiram ver o vídeo do YouTube, tá certo? Hoje quero ler com você o texto de Mateus, capítulo 5, a partir do verso 9, diz assim: Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque eles serão chamados filhos de Deus. Esse texto fala da pessoa que é pacificadora. O que é o pacificador? É aquele que tenta diminuir a guerra, diminuir a briga, diminuir a afronta, diminuir a dissensão, diminuir a beligerância, diminuir o espírito belicoso, diminuir a afronta, diminuir a discussão, diminuir o ódio. O que é o pacificador? É aquele que tenta, de alguma maneira, fazer com que as partes percebam qual é o direito da outra parte, qual é a situação da outra parte, qual é o sentimento da outra parte. E a partir de uma compreensão da outra parte, possam então não odiar a outra parte, apesar da discordância, mas terem uma atitude positiva, de respeito à outra parte, de evitar de um conflito maior e evitar principalmente uma ruptura, que é quando uma pessoa e a outra definitivamente não querem mais se ver, se falar. Se é o caso de um casamento, vai acontecer divórcio. Se é o caso de um filho e um pai, vai haver muita mágoa e assim por diante. Bem, diante disso, o texto diz que felizes, bem-aventurado, ou seja, feliz é o pacificador. E aí você pergunta para mim assim: tá, eu sou um pacificador. O que isso tem a ver comigo? E aí eu devolvo a pergunta para você: até onde você realmente é pacificador? Deixa eu te perguntar uma coisa. Quando um colega de trabalho vem até você e ele fala, que ele está meio chateado com a empresa, que ele não está ganhando bem, que o ambiente não é legal, que ele está com raiva do chefe, qual é a sua postura? Qual é a sua postura? Você comenta também as suas chateações? Você bota mais lenha na fogueira, mostrando para ele que o outro foi promovido e ele ainda não foi? Dizendo que você vê claramente que a empresa valoriza não sei quem e não valoriza ele? Deixa eu te perguntar, essa pessoa que está chateada, ela vai ficar um melhor empregado depois disso ou um pior? E se ela ficar um pior empregado depois disso, ela corre risco de perder o emprego ou não? Você ajuda essa pessoa a refletir sobre o lado da empresa, ou você é daqueles que o funcionário tem direito a tudo e sempre o patrão está errado? Se essa pessoa perdeu o emprego porque ela começou a ter um desempenho menor, porque ela está chateada, ou ela começou a falar demais e chegou ao ouvido do chefe, se ela perdeu o emprego, qual é o apoio que você vai conseguir dar para ela? Quer ver um outro caso? Imagina que a pessoa está chateada com o casamento. Qual é a sua postura? Você ajuda essa pessoa a perceber o lado do outro, ou você simplesmente incentiva essa pessoa a ficar ainda mais angustiada diante dos problemas que esse casamento tem? Você faz essa pessoa conhecer o caminho do perdão ou conhecer o caminho da guerra? Conhecer o caminho do amor ou conhecer o caminho da raiva e da vingança?
Quando um jovem comenta que está chateado com o pai, com a mãe, qual tem sido a sua atitude? Você que também é jovem, você bota mais pilha e você fala que o pai dele é burguês? Ou você ajuda esse filho a entender que esse pai tem um nível de experiência que ele não tem? Pode ter uma visão errada, mas que precisa ser ouvida. Porque nem tudo que esse pai diz é errado. Afinal de contas, ele tem no barato mais de 20 anos de experiência na frente desse jovem. Você faz isso? Ou você fala, é terrível, estão atrapalhando a tua vida, absurdo, mente pro teu pai, não fala o que está acontecendo, mete bronca. Infelizmente, se a gente parar para pensar, a gente faz muita coisa na igreja, no trabalho, na pelada, na confraria lá de amigos lá da rua, em todos os lugares, a gente faz muita coisa que não incentiva relacionamento, que não incentiva diálogo, que não incentiva perdão, mas incentiva a dor, incentiva a briga, incentiva a chateação, incentiva a guerra. Há um tempo atrás, eu estava conversando com uma pessoa, ele está bem empregado, ganhando muito bem numa empresa, mas ele acha que foi injustiçado porque outra pessoa pegou uma vaga que ele gostaria. E eu pude falar para aquela pessoa, primeiro, o seu chefe discorda de você, ele acha que o outro está mais bem preparado, e ele é o chefe. Segundo, você está mostrando uma queda do seu desempenho, isso já mostra que você não está tão preparado assim para a nova função, porque você se abateu com a escolha do outro e você deixou de ser o melhor para você mesmo. Você deixou de lutar pelo melhor para você mesmo. E você começou a questionar se vale a pena ter o melhor desempenho, porque você não está trabalhando mais por você, mas pelo outro. A gente não faz o melhor pelo outro, a gente faz o melhor por nós. Eu quero ter a consciência que eu entreguei o meu melhor naquilo que eu faço na vida. De fato, muitos casamentos acabaram porque quando alguém foi procurar um amigo, ao invés de pacificação, ao invés de água na fogueira, se jogou foi mais lenha. Só que quando o divórcio acontece e os filhos ficam chorando em casa, quem deu a dica, quem sugeriu o divórcio, não vai pagar essa conta. Muitas pessoas foram para as drogas ou estão vivendo uma depressão. E sabe de uma coisa? Quem botou pilha, quem falou, teu pai fez isso, teu irmão fez isso, teu marido fez aquilo, quem botou pilha não vai pagar o remédio caro, nem o tratamento caro para tentar sair dessa desilusão, desse vício e dessa depressão. Muitas pessoas estão no seu caminho e não são pacificadores. E a Bíblia diz que se não são isso, eles não vão viver o reino dos céus. Não vão viver a glória de Deus. Diz assim, porque eles serão chamados filhos de Deus. É filho de Deus alguém que procura trabalhar pacificação. Aqueles que promovem mais guerra, mais divisão, não são filhos de Deus, é o que a Bíblia diz. Meu amado, você precisa agir como filho de Deus, ser um pacificador para que as pessoas vivam melhor. E você precisa ser sábio para não cair na conversa fiada e agressiva dos que não são pacificadores e que não lutam pelo teu bem. Que Deus nos abençoe. Senhor, faz de nós pacificadores e ajuda-nos a perceber aqueles que não têm sido pacificadores, mas têm sido, a Deus, instrumentos de guerra para a nossa vida. Em nome de Jesus. Amém. Se você gostou desse vídeo, por favor, me manda um ok, copie o link desse vídeo, manda para todos os seus contatos, por favor, e vamos divulgando para que mais pessoas conheçam a palavra de Deus. Hoje estaremos refletindo sobre esse texto, mas amanhã teremos um outro texto para reflexão. Todo dia estou aqui. Eu espero por você. Deus te abençoe. Amém. Você tem enfrentado gigantes como medo, culpa, desânimo, ressentimento? Essas coisas têm roubado sua felicidade e prejudicado a sua caminhada de uma vida plena?
Quer viver uma vida de mais paz, de mais perdão, de mais tranquilidade? Eu quero te ajudar nisso. Se alguma dessas áreas afeta a sua caminhada, e talvez você nem saiba, afeta mais do que você imagina. Você nasceu por sucesso, você nasceu para brilhar, mas você precisa fazer a sua parte. Esse é o tempo. Você está no caminho da vitória. Chega de viver isso. É o tempo do recomeço.